Acho que é. Oi, galera, e hoje estamos no episódio 3 exterior. A gente vai ter muitos carros aqui. Tá com vários carros Camaro versus dois. Esse carro. Aqui esse carro é um Valente Furioso. Então esse aqui eu vou, a gente vai começar com o primeiro e segundo. Vamos lá. Um, dois, três e já começou a corrida. Ixi, eu acho que o Camaro vai vencer. Mas não, essa rapada aqui, eu acho que dá. Agora foi boa. O Camaro vencer. Vamos para o último carro. Grito. O cara já estica. Peraí, você. Lá pra fora. Um, dois, três e já. Nossa, nossa. Vai aqui. Vai ficar aqui. Ele capota muito. Só aqui. Vai estar. Deixa eu deixar que é bem. Então, o perdedor é esse ó. Vai esse aqui, ó. Perdedor. Tá legal, vai. Peraí, peraí. O cara saiu daqui. Um, dois, três. E já. Acho que vai perder. Acho que vai perder. Acho que não. Acho que borracha. Acho que o racha. Acho que comete nele. E capô. Nossa. Só os caras que ganham. Já ganham os prêmios. Mas também que eu rico. Eles são ricos. Comprou até o carro de rato. Eu acho que eu peguei dois igual. Mas não tem problema. Um, dois, três e já! Nossa! Tem dois pilotos na frente. E vai ser. Dois. Eu acho que eu vou ser perdendo. Vamos lá. Os carros. O Camaro venceu. Os carros venceu. Esse aqui também. O Converse venceu. Esse aqui foi de segundos. Então, claro, esse carro aqui. Esse também. O Converse. E esse aqui foi de segundo. Pra mais alto. Esse aqui vai ser. Então esse próximo vídeo vai ter o Camaro em casa, esse aqui que foi em casa, esse aqui. Tchau!